aí, aqui é o Ian do canal Geekzeiro e sejam bem-vindos a mais um vídeo de One Piece. Simbora ver mais um episódio, então já chega deixando um like aí, que seu like é muito importante pro vídeo. E se você tá curtindo os reacts de One Piece e já quer ver os próximos, vira membro aí que os membros recebem tudo antecipado. Vai acumulando de 10, 15, 20, vamos tentar chegar no máximo antecipado possível. Então é só clicar no botão seja membro ou ir no primeiro link da descrição, confere tudo aí que você vai curtir demais e agora bora pro react. Vamos lá, Zoro, você vai ter que peitar todo mundo, senão deu ruim. Turum, turum. Fazia tempo que não tocava essa, né? Os caras têm um outfit pesado, mano. Ah, são caçadores de recompensa. Eles têm os coraçãozinhos do... do Rock. Ah, eu acho que eles não têm nada a ver com os outros construtores lá, nada de Water 7. São uns caçadores de recompensa. Mano, depois que foi pro HD, ficou bem mais legal. Porque antes tinha HD, mas era tipo remasterizado, né? Até Skype. Caramba! Os caras foram muito longe. Musiquinha, fi. Cowboy pica. Mano, aí, verdinhas. Sala de clientes VIP, hein? Opa, os caras estão tão de bem com a vida, mano. Já chega com um montão de grana. Entra na sala VIP. Lá ele. Mano, mas não, esses bagulho assim, não dá pros caras mentir pra caramba? 100 milhões? Ah, preugas. Cabeça do Lu... Nossa, ele já cagou pra todo mundo, mano. Pode ser burro. Vai todo mundo atrás deles, mano. Só falta. Cabeça do Lu fez 100 milhões, né? Preugas. Três coisas, vamos lá. Talvez tenha esquecido de dizer. Eita, caralho. Caraca, Nami, isso é louco. 300 milhões. 300 milhões, mano. Pô, esse maluco na nota, um bigodão foda. Mano, 300 milhões.
É muito rico. Sabe meter dedo. Vai que queria ganhar em cima então, mano. É mó treta, tem que saber exatamente o valor, mano. Ah, não, não, vou parar de assistir. Eu vou parar de assistir, mano. Não, vou parar de assistir. Que é isso? E eles vão cair na água. Eu não achei que ele ia perder 100 milhões, mano. Eu não achei que ele ia perder. Nossa senhora. Não faz isso com meu coração, Luffy. Ó, são os caçadores de recompensa lá. Nossa, mas não, na moral. O bagulho vai ser isso, eu tô achando. Eu acho que vai ter um monte de caçadores de recompensa atrás deles. Em Water 7. Nossa, do burro do Luffy, mano. Eu achei que fosse o Roger, mas o Roger é pirata, né? Vai ter, tipo, a foto de um pirata no dinheiro. Seria estranho, né? Ô, gente, alguém consegue fazer a tradução aí de quanto vale 300 milhões de berries? Eu lembro que alguém tinha falado que berries é equivalente a tal moeda que aí dá pra fazer a conta. Quem que é o brabo aí que sabe fazer? Queria saber. E por enquanto só o Luffy nessa transição, né, mano? Tem que ter mais gente, velho. Ah, é igual o Yen, é idêntico. $2. Ó, o maluquinho, ó. Encontrou. Ele tem mó narigão, mano. Caraca, velho. É o subquadradão. 170 milhões? Ué, a Ivy mandou um, o Kai mandou outro, velho. É o prefeito de Water 7. Ó, já vai oferecer o serviço? Ha ha ha.
E vai dar realmente um pulão? Ele vai dar um pulão, mano. Eita, pregas! Caraca, o maluco é brabo mesmo. Olha o pulo dele. É, na open ele dá um pulão. Aí, ó, essa é a cena da opening. O cara é mó feliz, mano. Vento das montanhas. Caco. Nossa senhora, mano, mó treta. Oh, a Robin tá com um maluco, mano. Ela tá seguindo normal ou ela tá sendo controlada, velho? Ele mandou tipo um... Não, CP9. Aí ativou um bagulho nela. Oxi! Desapareceu? Que desgraça é essa? Ah, é outro maluco, achei que era ela. Ela afundou na água? Ela... Não, na água não pode, né? Assim, mano. Vai chegar lá, o Zoro vai estar enfrentando os caras, né? Ele derrotou todo mundo ou é antes? Derrotou todo mundo. É só o Sup. Cadê o pessoal? Opa! Ó, oh, ele ouviu o Nico Robin e já ficou maluco, mano. Todo mundo aí tem uma relação de alguma forma com a Robin. Esse arco vai ser importante pra ela. Deve ter, acho que, bastante coisa. Ah, ele é o prefeitão. Um ratinho que achei por aí. Tiranossauro. Do nada. Do nada.
É alguma coisa que ele fala, não é o nome dela. Caramba! Nossa senhora! O nariz entrou pra dentro da cara. É que ele fala iceberg, iceberg, mas na pronúncia parece que é iceberg mesmo. Oxi. Parceiro de caneca. Não, calma aí, calma aí. Ô pessoal, para com isso, mano! Eu tô ficando puto, como que perde dinheiro? Eu tô com uma maleta gigante, mano! Roubaram ali? Trombadinha, desgraçado, mano! Não é possível. Ah, véi, 100 milhões já era. Perderam. Mano, imagina se eles tivessem levado aquele totem de ouro que tinha Skype. Olha, mano, eles teriam ficado muito mais ricos, né? Porque eles levaram só um restinho, que era muito negócio, né? Não dava.